que mais investiu, não só no ano de 2011, mas também em 2010, está chegando aqui. Vamos chegar para cá. Ele todo de preto. Tudo bem? Grande Daniel. Eu estou dizendo isso e poucas pessoas sabem que você é o dono do empreendimento. Mas vamos falar de CDL, vamos falar desse momento hoje, que é tão importante para o seu segmento efetivamente, não? Sim, sim. A gente está aqui para prestigiar o Denis, que é um grande amigo e empresário, né? Sim. Ele que é meu particular engenheiro elétrico lá da Taj Mahal. E a gente está aqui para prestigiar. E é importante cabeças jovens, cabeças pensantes, pessoas que querem mostrar serviço. E o Denis vem também com essa proposta, além, obviamente, do Prata que está saindo hoje, mas desenvolver um belo trabalho. Com certeza, o Denis é um excelente profissional e eu acho que o CDL está em boas mãos. Não é o momento, mas vamos falar. Ainda dentro da segunda quinzena de abril, a casa está pronta para receber a todos, né? Com certeza, se Deus quiser. Um mês, então teremos Taj Mahal. Taj Mahal vai estar por aí. Certo, grande. Bom, vamos ver, vamos curtir um pouco essa festa, porque todos alinhados, eu digo isso, porque todos hoje foi necessário tirar um pouco, né? Agora começam as festas, os eventos, onde a gente coloca um blazer, coloca uma gravata, coloca um terno, para curtir esse momento. Chegada do Denis e o que a gente espera, que ele faça um belo trabalho e não tenham dúvida que vai acontecer. Vamos às imagens, daqui a pouco eu volto. Descobri um defeito do Denis, é cruzeirense, mas tudo bem, não poderia ser perfeito, né? Eu já conversei com várias figuras, pessoas que vieram de longe, pessoas que são mais próximas a você, todos tecendo. O único comentário é um jovem competente, é uma pessoa que desenvolve um trabalho há muito tempo, seja na sua empresa, enfim, e é uma responsabilidade muito grande. Porque eu vi uma declaração sua falando da gestão do Prata, falou, olha, eu quero desenvolver um trabalho e também dar continuidade ao que o Prata já vinha fazendo. E aí eu te pergunto, e aí, amigo? Vamos falar, respirar um bocado, né? Um trabalho bonito, viu? Sim. Como diz o nosso amigo Dr. Gerson, um trabalho bacana, muito bacana. E o Prata desenvolveu, assim, aquele trabalho que a cada dia mais da gestão dele, os 5 anos que ele permaneceu na CDL, deu uma credibilidade fantástica. Eu acho que é isso. Valadares precisa, entendeu? O comércio de Valadares precisa. E nós estamos todos para acontecer, né? Para acontecer. Agora, me fale dos desafios, porque partindo do princípio, né, que o Prata desenvolveu um bom trabalho, isso é notório. O que frente você vai seguir? O que você vai buscar? Essa questão de trazer o empresariado de fora para investir na cidade é uma saída dele? Você vê dessa forma? Ô Regi, desenvolvimento é geral, é saída, com certeza é saída. E a gente tem que buscar os associados, entendeu? Que os associados venham para a CDL, participam, discutam os problemas de governador Valadares, vejam o que pode acontecer para Valadares, o que há de melhor. Vamos dizer assim, os valadarenses eu falo que são empreendedores, são mesmo, são empreendedores. Passaram por crise, vieram crise um atrás do outro e os valadarenses saíram dessas crises, entendeu? Então eu acho que nós somos pessoas competentes, as pessoas que trabalham em governador Valadares, têm os comércios em governador Valadares, são pessoas competentes, muito competentes. E eu acho o seguinte, precisa sim de desenvolvimento, precisa de investimento, precisa de empenho do poder público, não do governo só municipal, mas municipal, estadual e federal, envolver tudo para um desenvolvimento de Valadares. Valadares, eu falo, nós estamos numa mudança favorável. Vamos falar assim, agora é uma outra vertente. Valadares vai tomar outro rumo. Tem que tomar outro rumo. Porque todos hoje falamos em desenvolvimento. Todos nós queremos desenvolvimento. Todos os trabalhos feitos, desenvolvimento. E eu acho que o empenho e a, vamos falar assim, a credibilidade de todos, quando todos apostarem nisso, vamos dizer, vai acontecer. Acontece, o Regis. Acontece. Não tem jeito. Hoje eu dei um exemplo. Hoje é o seguinte, isso é igualzinho hidrelétrica. Move-se uma turbina para gerar energia por volta de água. Tem que ter água, tem que ter canalização. Canalizam todas as águas. As águas, vamos dizer assim, cada gotícula é cada associado, cada participante dessa sociedade nossa. Então, quer dizer, para ter luz, para ter movimentação, vai precisar disso. Entendeu? Tem que ter esse comprometimento de todos. Eu acho que é isso, comprometimento. Entendeu? Acho que é a solução da pura.
Sucesso. Obrigado. Volta lá pro seu posto que o pessoal tá querendo te abraçar. A gente volta trazendo mais imagens da posse do nosso grande amigo Denis Leite nessa noite. Noite de posse, mas acima de tudo, noite onde as emoções estão afloradas, porque estão sendo depositadas aí grandes expectativas ali à frente, né, com a sua diretoria à frente aí do CDL GV. Vamos às imagens, vamos lá.